Fala pessoal, sou o Shake e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Quem não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e compartilhe esses vídeos aí com o pessoal. Reassista esses vídeos para você entender um pouco mais. Assistam os vídeos da playlist que eu vou deixar disponível para vocês aí na descrição do vídeo. É necessário estar inscrito no canal para assistir esses vídeos, senão não consegue assistir. Só assiste metade, o resto não aparece para vocês. Então aí, estuda um pouquinho aí, vamos entender um pouco aí sobre o que a gente vai fazer aqui no mercado todos os dias. Hoje o mercado andou legal aqui. Né? Andou de ladinho aqui, bem legal. Vou mostrar aqui como foi. Abertura do mercado aqui, ó. Ele abriu já rompendo esse fundo aqui, ó. E já desceu de uma vez. A gente pegou essa venda aqui. Veio com o preço. Tá? Trabalhou legal aqui. Até buscar essa região. Tá? Quem segurou legal aqui. Podia fazer uma parcial aqui. Ou zerar a posição aqui. Tá? Então ele veio bem interessante. E quem segurou um pouquinho aqui. Né? Podia também dar uma nova entrada aqui. Aceitando stop barato. Aceitando stop barato aqui. E bateria a meta logo aqui. Ó. Logo que ele chegou nesse ponto aqui. Bateria a meta. Nesse ponto aqui a gente já entraria comprado. Tá pessoal? Compra, compra. Tá? Já poderia entrar comprado aqui com o stop se ele passasse desse ponto. Já teria o ponto. Já estava com o ponto definido aqui desde. Desde a abertura aqui. Desde ontem já estava com esse ponto definido. Então a gente pegou aqui essa compra. Ou você compra no rompimento aqui. Parcial nesse ponto e deixa o preço andar, tá? Verifica se ele vai romper esse ponto e se ele vai dar alvos aqui em cima. O mercado só andou na metade e voltou a consolidar, né? A gente estava abordando isso aí na sala, que o mercado só foi até metade do alvo, deu alvo aqui, ou você poderia zerar parcial, ou zerar aqui, ou zerar a operação aqui, tá? E depois entrar vendido, né? Vendido, stop barato, tá? Por com risco dele continuar o movimento. Tá? Por quê? Porque não tinha rompido a tendência ainda, ele tinha feito um engolfo ali, mas não tinha rompido a tendência, então tem um risco de stop. A gente entrou vendido com o preço aqui e veio embora com o preço, tá? Com o alvo cravado aqui, ó. Tava com o alvo cravado aqui. Aí ele ficou de lado, trabalhou de lado, rompeu, veio novamente buscar alvo e aqui a gente estava esperando ele buscando até um pouco mais aqui acima, né? Até um pouco mais acima e acabou que ele não veio. Ele só veio devagarzinho aqui subindo, mas deu legal. Mercado com bastante volume, mas movimento curto. Então, consolidou legal e deu bastante oportunidade de fazer dinheiro hoje, tá? E se você errasse aí nesse mercado também, era chance de perder muita grana, não era muito grande não, porque o mercado estava bem curtinho, voltando toda hora aqui. Tá? Então, o cara paciente aí fez dinheiro e operou tranquilo. O que a gente tem aqui para amanhã? Para amanhã nesse mercado aqui é o seguinte. Ele pode... ele rompendo esse ponto aqui, ele pode continuar aqui. Trabalhar nessa região. Tá? Voltar aqui, né? Voltar aqui, lateralizar. Tá? E ficar de lado aqui. Rompeu esse ponto aqui, a gente vem buscar esse ponto. Tá? Pode fazer isso aí. Se ele continuar aqui, a gente vem a mais aqui nessa região aqui. Tá? Ah, e se ele continuar caindo? Se continuar caindo aqui, a gente segue com ele. Tem mais um ponto a buscar aqui nesse ponto aqui, ó. 125.494 ali, mais ou menos. Né? Se ele romper essa parte aqui. A outra situação é, ele já tinha rompido aqui, ele não rompeu. Ele está acima desse ponto, né? Ele precisa romper esse ponto aqui para começar. Querer buscar uma queda mais forte. Se ele não romper isso aí, ele pode trabalhar aqui e vir buscar o trade aqui, ó, nessa região aqui, tá? É isso aí que a gente vai ter no início aí. É só esperar ele definir aqui para que lado ele vai, mercado consolidado, tá? Mercado consolidado. Ou ele vem aqui, ou a gente rompe aqui, ó, e vai buscar o alvo aqui em cima, tá? Então é isso aí que a gente tem pro índice. Vamos dar uma olhada no dólar.
dólar hoje aqui trabalhou dentro de uma consolidação. Ele abriu aqui, nesse ponto aqui, né? Ele abriu aqui, já foi dando compras, tá? Rapidão, já veio aqui, já bateu o primeiro alvo. A gente protege a operação aqui atrás. Logo na entrada aqui, na abertura aqui, a gente mete a compra, bota o stop, segura o pessoal. Se voltar, a gente toma stop parcial aqui, tentando buscar este ponto. Se ele não romper esse ponto, né? Se ele não romper esse ponto, provavelmente a gente volta novamente nessa região aqui. Foi o que ele fez, tá? Então a gente pegou isso aqui. Dá para fazer uma venda aqui, dá para fazer uma venda com stop curto, tá? Dá para fazer uma grana, stop curto aqui nesse início, nessa abertura. E depois a gente entra vendido, né? Abaixa esse ponto aqui, entra vendido para vir buscar esse ponto parcial aqui. Volta de novo, você pode vender de novo, stop aqui para não. Como está consolidado, ele pode a qualquer momento romper e subir, né? Então a gente tem que se proteger, acaba dando certo ali, mas sempre com o gerenciamento bem. Bem certinho ali para não ter problema. Aqui, a hora que ele chegou nesse ponto aqui, que era o nosso alvo maior também, a gente teve um alvo aqui, o primeiro alvo era aqui, ele repicou e veio aqui dar um alvo principal nosso. Nesse ponto aqui, a gente faz compra ou faz compra a partir daqui, para bater o parcial aqui e tentar buscar essa região. Novamente, ele não passou do meio aqui, né? Voltou de novo do zero. Várias vezes ele voltou aqui, a pessoa tem medo de entrar. É, várias vezes ele entrou duas, três vezes que ele voltou aqui. A pessoa tem medo de entrar na compra, mas quando vai no melhor trade aqui, né? Quem segurou e pegou um trade legal. Quem pegou contra era só estopar acima dessa linha aqui, igual eu falei antes de sair da sala do EAD, né? E depois, como a gente tem essa opção, né? Ele não passando aqui, não rompendo a alta aqui, a gente vem com ele, tá? Mais uma vez buscando esse ponto e aí deixa o preço rodar, né? Quem quiser andar mais com ele aqui, se ele rompesse esse fundo aqui, poderia até andar mais aqui para baixo, buscando esses pontos abaixo. E amanhã, o que que a gente tem para esse preço? Então, o mercado deu essa consolidadinha aí. Temos a seguinte situação. Aqui, ele pode trabalhar aqui, ó, nessa região aqui, ó. Trabalhar nessa região aqui, não romper esse ponto e cair nesse ponto aqui. Tá? E ficar trabalhando um pouco mais abaixo aqui. Tem essa opção, descer um pouco mais aí. Ou ele testa aqui, ó, trabalha aqui nessa região. Trabalha nessa região aqui. Volta a buscar uma alta aqui. Segura um pouco nesse ponto, tá? Segura um pouco nesse ponto, ó, fazendo isso aqui, ó. Trabalha aqui. Vem aqui nesse ponto aqui. Tá? Ele pode romper aqui e buscar as altas ali em cima. Nessa região aqui. Às vezes ele nem passa nesse ponto, né? A gente vai ter que verificar aqui como vai ser quando ele chegar nesse ponto. Se passar firme aqui, a gente vai buscar ele ali um pouco ali acima ali, tá? Seguindo o preço, tranquilo aí, sabendo que tem essas oscilações, que ele vai segurar bastante aqui nesses pontos aqui. Tô falando ontem, falei, né? Dessa região aqui, como é importante, como ele segura em suportes resistentes aí. E fica de lado aí. Então é isso aí. É atenção, né, ao rompimento, né? Atenção para o rompimento desse ponto. Ele segura um pouco nesse alvo, nesse ponto aqui. Pode continuar, né? E aí a gente vai seguindo com o preço. Só isso. Senão, a gente faz essa lateralização aqui buscando esse ponto. Ok, pessoal? É isso aí. O diazinho começou a ficar frio, né? Na maioria do Brasil aí tá frio. É bom aí que a gente passa um calorzinho aí para ficar legal. É isso aí, pessoal. Sucesso para vocês. Parabéns aí a galera que tá chegando aí e ganhando dinheiro. Tá muita gente ganhando grana, legal já. Vou abordar aquela meta um pouco mais elevada, começar a fazer um negócio diferente ali. Vocês acompanharem ali, fazerem uma grana legal, fazerem praticamente o dinheiro do EAD por dia. Tá? Essa que vai ser mais ou menos a minha ideia, que eu estava conversando com o pessoal ali, que já é experiente, o pessoal iniciante. Então eu vou tentar puxar mais ou menos a meta para o valor do EAD diariamente. Tá bom? Se quiser participar, www.shaketradesoficial.com.br. Para iniciantes, né? Para cara mais experiente, começa a fazer um dinheiro melhor, aí fica legal também. Tá bom, pessoal? Um abraço para todo mundo, tamo junto e até a próxima. Assista os vídeos aí. Obrigado por estar assistindo também.
E vamos para cima. Vamos para cima que isso aqui é bom demais. Tamo junto.